Bom, fresquinho.
Pior que é. Ah lá, pode tirar aquele vidro ali. Poxa! Já tá ouvindo? Pior que é. Ih, merda, cai minha noite mesmo. Você tá sonhando? Você matou? Matei. Cadê? Cadê as provas? Esse daqui é de ontem. Cadê as provas? Tá, não?
Ну, я ружок. Enemy contact. Target's in sight. Sniper. Down the heart. Enemy down. Cabelo Nisca. Teve um negócio pintado maluco, né? Cara, a menina, né? Ela só tinha um boneco na cabeça. Tipo, duas cabeças de boneca e fez um furo assim no meio da cabeça da boneca, assim. E passou o cabelo por dentro, aí fez uma chiquinha. Só que aqui tinha boneca. E a boneca tinha um capricho assim. Pensado muito, sabe? Muito diferente. Muito diferente. Pensado muito, muito. Enemy contact. Thank you.
Aproveita. Não tem gata te dando mesmo pra tá brigando, pra jogar fora. Não entrou? Maneirinho meu aqui. Maneirinho. Thank you.
Mostrar as estrelas. Cajado. As três Maria. Mostrou as três Maria. Cajado. Não tinha estrela no seu, não? Não tinha. Vai fazer um. Vamos do tamanho também. Aí. Tinha lá. Ele tem inchado. Ponto dano. Você não vem também.